Meus caros amigos e amigas, a Igreja celebra com muita alegria a festa dos santos, especialmente os santos mártires. No dia 20 de setembro, ou desculpa, no dia 20 de janeiro, a Igreja celebra a memória de um santo muito importante, São Sebastião. Foi mártir no tempo do Império Romano. Na última perseguição terrível que houve, lá por volta do ano 300, né, do imperador romano Diocleciano, que foi até mais ou menos no ano 306, foi talvez a pior perseguição contra os cristãos. Ali São Sebastião, ele foi morto. Nós conhecemos muito bem a imagem dele, né, preso numa árvore, todo flechado, né? Segundo a ata que narra o seu martírio, ele sofreu tudo isso, mas ele não morreu ali, naquele tronco daquela árvore flechado, não. Ele ainda foi tirado dali, foi-lhe dado uma chance dele se tornar pagão, praticar a idolatria dos romanos, queimar incenso aos deuses romanos, mas ele não aceitou, e aí então ele acabou sendo morto pela espada. Né? O relato da vida de São Sebastião é muito interessante, diz aqui que ele foi, existem lá as catacumbas, né, em Roma, onde ele foi sepultado, e Santo Ambrósio, aquele grande santo doutor da Igreja que batizou Santo Agostinho, lá por volta do ano 370, né, ele diz que São Sebastião era de Milão, de nascimento, na Itália, a mesma cidade de Santo Ambrósio, e diz que São Sebastião teria aproveitado para socorrer os irmãos na fé. Ele era soldado, né? E diz aqui o relato das atas do seu martírio, que fazia também apostolado procurando converter soldados e prisioneiros do Império Romano, né? Aliás, o próprio governador de Roma, Cromácio, e o seu filho Tiburcio foram convertidos por São Sebastião e sofreram martírio. O prefeito de Roma e o filho foram convertidos por São Sebastião e sofreram, inclusive, o martírio por se tornarem cristãos. O destemido e audaz centurião, São Sebastião, teve de comparecer diante do imperador Diocleciano, para dar satisfação sobre o seu procedimento. O imperador se queixou que tinha confiado nele, que esperava dele uma brilhante carreira militar, e ele o havia traído. Por isso ele foi condenado sem apelação. Sempre segundo, né, essa narrativa, São Sebastião foi amarrado num tronco de árvore, transpassado por seta na presença de toda a gente e antigos colegas dele ali. Então, é mais um tipo de exemplo desses santos bastante populares, né? Inclusive é o patrono protetor da cidade do Rio de Janeiro, São Sebastião do Rio de Janeiro, né? E que é um exemplo de santidade numa situação muito difícil. Eu disse e repito que o tempo do imperador Diocleciano, que foi a última perseguição contra os cristãos, porque depois dele veio o imperador Constantino, que aboliu a perseguição aos cristãos, porque se converteu ao cristianismo. Mas São Sebastião, né, viveu aquele momento muito difícil, né? Ele era soldado, cristão, e Diocleciano tinha imposto o paganismo e a obrigatoriedade de prestarem culto aos deuses romanos, e até o próprio imperador. Como, evidentemente, São Sebastião se negava a isso, e inclusive a convertia outros para o cristianismo, sofreu esta pena. Né? Não morreu, não, segundo ali a história, preso naquela árvore, todo flechado. Ainda sobreviveu, mas depois ele sofreu a pena capital. Meus irmãos, nós devemos recorrer muito aos santos, especialmente os santos mártires, que diante de Deus oferecem os seus méritos, o seu sangue, por aquilo que nós pedimos a Ele. Aí você entende o valor, a força da intercessão dos santos.